told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Então, meu povo, hoje vai ser um dia muito especial. Por quê? Porque hoje é aniversário da Esté, gente. Esté tá fazendo aniversário hoje. E, gente, eu quero falar pra vocês, assim, eu tô preparando, né, tô, vamos dizer, tô planejando fazer um bolinho, tá? Acompanhe nós aí, tá? Vamos fazer um bolinho pra Esté, tá bom, gente? Torce aí pra dar certo esse bolo, tá? Deixa eu fechar aqui. O Moisés tá indo pra escola agora, né, Moisés? Tchau! Aí, tchau, pessoal. Isso, muito bem, Moisés. Opa, Teté. Esté tá ali, meu povo, tá sem fralda. Vou colocar uma fraldinha nela, vou arrumar ela bonitinho pra mim filmar ela pra vocês. Mostrar ela pra vocês, beleza, gente? É isso aí, meu povo. Bolinho agora no mercado pra gente tentar fazer um bolinho simples pra gente cantar um parabéns pra Esté, meu povo, tá bom? Então vamos lá, que já tô atrasada, meu povo. Já tá passando das 8 horas da manhã, sabe? Mas vamos lá, né, meu povo? Vamos lá, vamos torcendo aí pra dar certo, beleza? Meu povo, olha pra vocês verem essa equipe de cola, olha. Aí vou levar ela até lá no mercado, assim, olha, pra vocês verem. Tchau. Ai, Jesus. Moisés tá na escola, né? O Moisés tá na escola. E vamos aproveitar essa manhã pra gente ir lá buscar, né, o que precisa pra gente fazer um bolinho pra Esté. Já tem um ovo em casa, tem um trigo também. E é isso, meu povo. Acabamos de chegar do mercado. Gente, eu tô aqui, sabe? Eu tô passada. Quantas coisas tão caras, né? Meu Deus do céu, meu povo. É, sei não. Se continuar assim, não sei o que será de nós não, né, meu povo? Mas vamos lá, né? Então, meu povo, já é 10 horas, gente. Já é 10 horas da manhã, meu povo. E ainda não fiz nada. Gente, vou ter que correr contra o tempo. Mas vou mostrar aqui pra vocês o que eu peguei lá no mercado, tá bom? Meu povo, peguei a velinha, gente. Eu tô horrorizada com o valor das velas, gente. Olha o preço dessa vela, meu povo. Meu Deus do céu, que escolha tão caro, gente. Aí, meu povo, fui no outro mercadinho aqui perto, gente. Tava de 3 e alguma coisa. Olha pra vocês verem, meu povo. Por que as pessoas fazem isso, né? Como é que aumenta o valor, assim, das coisas, assim? Ó, da mesma velinha lá no mercadinho aqui. 3 e alguma coisa. Eu comprei essa aqui por 6,09, alguma coisa assim, né? Peguei também isso aqui, meu povo. Olha pra vocês verem. Colocar no bolo. Peguei um creme de leite. Gente, eu quase comprando aquele creme de leite caro. Vocês viram lá? Aquele creme de leite caro. Eu nem ia comprar de jeito. Peguei e deixei lá. Deixei no mercado lá o creme de leite. E peguei esse aqui lá no outro mercadinho, que foi o mais barato. R$3,25. Peguei esse aqui também. Eu vou ver como é que consigo fazer. Eu vou inventar, meu povo. Vamos inventar, né? Peguei também um coco ralado.
Peguei um extrato de tomate. Vou ver se faço uma torta de carne moída. Eu tenho carne moída aqui no congelador, meu povo. Leite condensado, como mostrei pra vocês, né? Peguei também, gente, ó, meu povo, balão. Que balão caro é esse, meu povo? Muito caro mesmo, gente. Parece que foi. Eu vou ver o preço ali, mas parece que é R$ 12, gente. Vou ver qual o valor que tá na nota, mas é por aí, tá? Peguei também o milho verde pra mim colocar na nossa torta de carne, que vai ficar uma delícia, meu povo. Gente, peguei o leite. Eu tinha acabado o leite aqui e o rapaz do leite ainda não tinha chegado. Aí tive que pegar o leite lá no mercado. E agora há pouco chegou aqui. O rapaz chegou, né? Com o leite da né? Que é só um pouquinho só que a gente coloca no bolo. É um bolinho pequeno que eu vou fazer. Peguei também o leite de coco, meu povo, pra gente colocar no nosso bolo, tá? Pra mim fazer o recheio. Acho que eu vou fazer um recheio tipo de prestígio, tá bom? E pegamos também um refrigerante, meu povo. Peguei um refrigerante pra nós também. E aqui tá uma pipoquinha pro Moisés e pra Esther. Então, meu povo, nos acompanha aí, meu povo. Vamos fazer logo a massa desse bolo, né? Colocar logo pra assar a massa do bolo, tá bom, meu povo? Vou começar lavando as mãos, né, gente? Vou lavar minhas mãos, meu povo. Eu coloquei aqui 3 claras de ovo, tá bom? Vou bater em neve, gente. Já bati as claras em neve. Então, agora eu vou bater açúcar no liquidificador. Vou refinar esse açúcar, meu povo. É açúcar cristal, tá bom? Vou bater aqui uma xícara, né? Vou refinar uma xícara de açúcar, tá bom? Gente, já deu um refinado no nosso açúcar. É uma boa dica pra você aí. Não tem açúcar refinado em casa? Pega seu açúcar cristal que você tiver aí, ou outra. Coloca no liquidificador e dá uma batida nela aí que ela fica bem fininha. Vou pegar aqui, olha, 3 colheres de manteiga ou margarina. E você vai misturar açúcar que você bateu, tá? Aí, a gente vai misturar a manteiga no açúcar. Vamos derreter, tentar derreter, né, gente? Deixar uma bem pastoso mesmo, tá bom? Agora, meu povo, vou peneirar as nossas gemas, tá? Vou peneirar as nossas gemas. Vamos misturar aqui, né, nessa mistura que a gente fez, tá bom? Vou colocar 3 gemas, tá, meu povo? 3 gemas, tá bom? Passar as gemas, peneirar direitinho. Vou misturar aqui bastante. Gente, já misturei aqui, tá? Vamos, já misturei o ingrediente. Vocês viram aí que eu coloquei aqui. Tô pensando em colocar esse chocolate aqui, meu povo. Fazer ele de chocolate. Criança gosta de chocolate, né? É essa aqui, tá vendo? É dessa caixinha aqui, ó. Chocolate 50%. E aí, tô achando que tá pouquinho, mas acho que vou colocar esse chocolate que tá aqui, povo. Vou colocar, vamos dizer, umas 3 colheres de chocolate, tá, gente? Vou misturar. Agora, eu vou colocar o leite, vai mais ou menos isso aqui de leite, mais ou menos uma xícara de leite assim, ó. Vou misturar. Agora, vamos adicionar o trigo, tá bom? Vou peneirar o trigo. Vamos peneirar o nosso trigo. Vai mais ou menos umas 2 xícaras dessa que eu tô usando, tá bom, gente? Já misturei o nosso trigo, foi 2 xícaras, tá bom, gente? Vou colocar uma pitadinha de sal também, tá? Agora, vamos colocar o nosso fermento. O fermento vai ser 1 colher, tá, gente? Uma colher de fermento, 1 colher de sopa de fermento. Agora, vamos adicionar as nossas claras em neve, tá bom? Já misturamos, né, o nosso bolo nas claras e tudo, tá bom? Agora, peguei aqui uma forma já untada com manteiga e farinha de trigo. Vamos adicionar a nossa massa de bolo. Nosso bolo já vai pro forno, tá bom? Já deixei, já aqueci o forno já, tá bom, gente? Vou deixar mais ou menos uns 35 minutos ou até eu perceber que deu uma dourada, beleza, meu povo? E é isso, vai nos acompanhando aí que nosso dia hoje vai ser muito legal. O nosso vlog hoje vai ser muito bom, beleza?
Meu povo, já finalizei aqui o meu almoço, né? Já almocei agora, vou lavar a louça e vou fazer o nosso recheio do nosso bolo. O bolo também já tá frio, né? Tá morno, não tá frio, frio. Mas tá morno, né, Moisés? E quando começou a chover, eu falei, mãe, o bolo? É, o bolo. Gente, deixei o bolo lá fora pra esfriar, lá em cima da pia de lavar roupa. Aí começou a chover. Aí eu falei, mãe, o bolo? Isso, o bom que Moisés me lembrou, não foi, Moisés? Se Moisés não tivesse me lembrado, meu Deus do céu, o Moisés. O bolo ia ficar tudo molhado. É verdade. Já o pensou? É. Ai, meu Deus do céu, a correria é tanto, né, meu povo? Mas é isso, meu povo, vamos lá, né? Vamos dar uma limpada ali na cozinha. Vamos... Na pia. Isso, lavar a louça, né? E isso, nos acompanha aí, tá bom? Meu povo, já lavei a nossa louça, depois eu dou uma limpadinha na nossa pia, né, gente? Porque a gente tá com pressa, não é isso? Então agora eu vou preparar a cobertura, né, o recheio do nosso bolo, tá bom? E o Moisés aqui trouxe um pratinho, né, Moisés? Uhum. O Moisés terminou de almoçar e trouxe um pratinho pra ajudar, né, Moisés? É isso. Meu povo, o nosso bolo tá bem soltinho, olha pra vocês verem. Tava observando aqui, vou tirar ele da forma. Olha que lindo esse bolo, gente. Vou tirar da forma e vou colocar nessa forma aqui de pizza pra esfriar rápido, né, meu povo? Tá morno, sabe? Tá morno. Nosso bolo aí que vocês já tirei do nosso forno e vou colocar aqui assim na nossa forma de pizza. Vou dar início no nosso recheio. Enquanto eu tô enchendo os balões aqui, ó. É, o Moisés vai ajudar também, né, Moisés? Vai encher os balões. Pro recheio do nosso bolo, gente, vou fazer logo a cobertura. Vou fazer a cobertura e vou colocar... Meia caixinha dessa aqui de leite condensado e o restante que tiver aqui, eu vou fazer o recheio, tá, gente? A metade vai ser pro recheio e a metade vai ser pra cobertura, tá bom? Aqui eu vou fazer a cobertura agora. Vou colocar também o creme de leite. Que é a metade também do creme de leite. E aqui... Vou colocar também o nosso chocolate, tá? Vou colocar 2 colheres bem cheias, deixa eu ver. 2 não. 2,5, né? Colher bem cheia de chocolate. Vou colocar também a manteiga, vou colocar 1 colher de manteiga rasa. 1 colher rasa de manteiga, tá bom. Rasa de manteiga? É. Vou mexer bem, misturar, né, o nosso ingrediente e vou levar ao fogo. The change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your... A nossa cobertura já está pronta. Vou desligar aqui o fogo. Agora vamos fazer o nosso recheio. Vou colocar aqui nessa frigideira 1/2 caixa de creme de leite condensado, tá bom, meu povo? De leite condensado. Vou colocar também 1/2 caixinha de creme de leite, 1/2 colher de manteiga ou margarina. Vou adicionar aqui mais ou menos meia garrafinha de leite de coco. Vou colocar também o coco ralado é a gosto. Aqui vai mais ou menos umas 3 colheres de sopa de coco ralado, tá, gente? Meu povo, vou adicionar 2 colheres de cafezinho, de chá, de trigo, tá? Eu não tenho o amido de milho, seria bom se tivesse o amido de milho. Já que eu não tenho, tô adicionando mesmo o trigo, tá? O trigo sem fermento. Agora eu vou levar ao fogo. Já finalizei aqui o nosso recheio, olha pra vocês verem. Vou colocar pra esfriar. Eu vou cortar esse bolo, né? Vou dividir ele ao meio e vou tirar essa parte de cima que vocês estão vendo. Olha pra vocês verem como é que tá. Ficou tipo uma barriga aqui, tá vendo, meu bolo? Eu vou tentar acertar ele com a faca, tá bom?
E vamos lá, né? Vamos ver se dá certo. Consegui tirar aquela barriga, meu povo, do nosso bolo, tá bom? Olha pra vocês verem. Aqui eu vou deixar pra gente tomar um cafezinho, né? Que a gente vai rechear mesmo esse aqui, olha. Tá vendo? Meu povo, não tenho nenhuma bandeja pra colocar o bolo, né? Aí eu tô pensando aqui. Tô com uma ideia que não sei se vai dar certo. Eu tô com esse prato e tô pensando em forrar o prato com esse papel alumínio. Vocês acham que vai dar certo? Eu vou tentar aqui, né? Porque o bolo não é grandão, o bolo é pequeno. Vou tentar, meu povo. Vamos ver se vai dar certo, né? Olha pra vocês verem. Eu acho que vai ficar legal, não vai, meu povo? Acredito que vai ficar legal. Se já gostou dessa ideia, deixa aí o joinha. Deixa aí nos comentários. Beleza, meu povo? Vou botar essa na fechadura. Uma dica pra você também, que eu tava pensando em fazer. Se o bolo que você tiver em casa, se você for fazer um bolo também, né? De fogo maior, mais grande. Você pode pegar um papelão, cortar ele redondo e pode embrulhar, né, com papel alumínio. É uma ideia muito legal, né, meu povo? Pra você aí que não tem uma bandeja de bolo, né, uma boleira. Eu não tenho uma boleira, eu não tenho uma bandeja de bolo, então vai aqui nosso prato mesmo. Se não tivesse o prato, pegava o papelão e embalava tudo de alumínio e ficava maravilhoso. Enquanto isso, fica aí, vamos ficar com as crianças aqui, né? As crianças estão, Moisés está enfeitando a casa, gente. Moisés está enfeitando a casa, olha pra vocês verem. E aniversariante? Ele é. Opa! Aniversariante! E aí, Tetê? Meu povo, nosso bolo já está pronto, graças a Deus. Coloquei na geladeira. Agora, meu povo, vou lavar nessas coisas que ficou aqui, ó. Essas louças que tá aqui nessa bagunça. E vou ver se tem um tempinho pra mim fazer a torta, meu povo. Quero muito fazer a torta pra gente, né, meu povo? Tem que ter alguma coisinha salgada pra gente comer, não é verdade? Já tirei até aquela moída que tava congelada. Olha pra vocês verem, já descongelou. Agora eu vou dar início aqui, né? Organizar que a torta vai ser rapidinho também. Aquela torta de liquidificador, bem rapidinho mesmo, beleza? Meu povo, agora vamos fazer a nossa torta de carne, meu povo. Olha, eu vou colocar dois ovos aqui. Vou colocar duas xícaras dessa aqui de leite. Três colheres de óleo. O sal vai ser a gosto. Agora vamos bater. Eu vou adicionar mais ou menos umas duas xícaras de farinha de trigo sem fermento. Vamos bater novamente. Vou adicionar uma colher de fermento. É fermento de bolo? Uma colher não tão cheia, uma colher de sopa. De fermento para bolo. Opa, essa colher não quer sair de dentro. Isso aqui de fermento. Tá pronta a nossa massa da nossa torta. Agora vamos colocar na nossa assadeira, na nossa forma. Gente, eu tô sem forma, né? Vou usar que eu tenho aqui que é de pão, né? Vai nela mesmo. Vou colocar a massa da nossa torta. Agora, gente, eu vou colocar aqui a carne moída com milho verde, tá bom, gente? Eu fiz tipo um molho, olha pra vocês verem.
agora vamos adicionar, né, a nossa massa por cima do recheio da nossa torta. Vou finalizar com orégano por cima. Vamos levar ao forno bem alto e deixar dourar, gente. Uns 35 minutinhos tá ótimo. Nossa torta no forno, tá bom? Vou organizar aqui agora a casa. Depois que eu organizo a casa, eu tenho também que arrumar as bexigas, né, meu povo? Eu tenho que encher os balões, né, Moisés? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Limpei casa, lavei banheiro, não mostrei pra vocês para o vídeo não ficar longo e vocês não cansar. Dei banho na Esté, dei banho no Moisés também. Agora, meu povo, vou tomar meu banho, tá, gente? Vou tomar meu banho. Meu povo, já tô arrumada. Olha o meu look, meu povo.
Passei um lápis no olho, passei um batonzinho também. Tô aqui preparando a pipoca pra gente. César vai funcionar, minha filha. Tô preparando uma pipoca pra gente aqui na panela de pressão, tá, meu povo? Gente, ó, as crianças estão todas animadas. Olha pra vocês verem, meu povo. Que lindo. Aniversário da Esté, né, Esté? Aqui tá o nosso bolo. Olha que bolo lindo. Opa, não mexe não. Aqui tá a nossa torta. Aqui tá o nosso bolo. Aqui tá o nosso refrigerante. E aqui tá a pipoca, meu povo. A pipoquinha gostosa, gente. Tá uma delícia. Gente, olha que lindo. Olha que coisa mais linda, meu povo. Tá lindo, né, Té? Tá lindo, Té. E Moisés? Moisés. Tá gostando, Moisés? Eu tô. Tá amando, né, Moisés? Pois é, meu povo. Que lindo, né? Olha que coisa mais linda, gente. Amei. Amei o resultado da nossa decoração, né? Amei o resultado da nossa comemoração, meu povo. Gente, vamos bater o parabéns pra Té? Meu povo, vamos cantar parabéns pra essa moça aqui, que ela tá querendo com o meu bolo. Então vamos cantar parabéns pra Té. Gente, não vou apagar a luz não, né? Ah, vocês acham o quê? Como se é acesa mesmo, né, meu povo? Vamos lá, mas é Té? Vamos fazer isso. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Isso é, isso é. Vamos apagar a galinha, Té? Vamos apagar a galinha, vamos? Vai? É? Ui. Sobra. Sobra, galinha. Sobra. Opa, esse aqui tá pagando a vela mais bom. Agora vamos cortar o bolo da Esté, né, Esté? Chegou a melhor hora. Isso, Moisés, chegou a melhor hora, gente. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Olha, meu povo, que bolo mais lindo, gente. Opa, caiu. Olha que lindo. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really... Meu povo, esse foi mais um vídeo, gente. Olha pra vocês, ver como é que ficou lindo o bolo. Olha o recheio, ficou bem... Vamos dizer que ficou bem recheado, né, o nosso bolo. Gente, eu não molhei por quê? Porque se eu molhasse, ia ficar mais doce ainda. Vai ficar sequinho o bolo, mas tá mesmo assim tá gostoso, tá bem recheado. Então, meu povo, espero que vocês tenham gostado, meu povo. Se você gostou, já deixa um joinha pra fortalecer o nosso canal, tá bom, meu povo? Gente, vai ter bastante vídeo, se Deus quiser, beleza? Muitos vídeos mesmo. Então ative logo o sininho, tá bom? Pra você ficar por dentro de todas as notificações, tá bom, meu povo? De todos os vídeos que eu mandar, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Olha lá a menina lá. Olha ela lá comendo bolo. Joga beijo, Tete. Espero que vocês tenham gostado, meu povo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.